A regularização fundiária de mais de 91 hectares é o sonho de 48 famílias da Associação Nova Esperança, assentamento Nossa Terra Nossa Gente, que vem se estendendo há quase 14 anos. Mas agora o sonho está perto de se tornar realidade. A matrícula já foi assinada e na reunião que aconteceu no último domingo, parceleiros ficaram a par de toda a situação. Assinaram a ata certificando da área e o próximo passo é ir para a capital e entregar a escritura assinada para que possa ser feita a divisão para os parceleiros e, enfim, tomar posse efetiva da terra. Eu estive na quinta-feira passada em Cuiabá e eu recebi da mão do presidente do Intermate, né, a escritura da área total aqui do assentamento, para me trazer e registrar a matrícula em cartório. Segundo passo, a reunião que estamos fazendo hoje, onde todos os parceleiros estão assinando uma ata, o pessoal que ganhou a terra, os primitivos, estão todos hoje, até hoje aqui, né? E agora eles assinando, justificando que estão presentes na área. Agora, a partir desse momento, levou para o Intermate, foi feito essa regularização, será fatiado para cada parceleiro. Amanhã eu estarei viajando, né, para Cuiabá, estarei entregando essa escritura na mão do presidente, né, do Intermate, onde ele estará fatiando, né, as parcelas de 2 hectares para cada um dos nossos produtores aqui, dos nossos parceleiros, vai ser o sonhado, né, documento, título definitivo. Foi uma longa espera, né, 13 anos indo para os 14, mas hoje é a realização de um sonho para todos nós. Eu quero agradecer imensamente a todos que ajudaram nós até hoje. Hoje é um dia importante para nós, tal qual o dia que nós recebemos essa área como herança, vamos dizer, né? Nós estamos recebendo essa área. Para nós hoje é motivo só de alegria e estar comemorando e festejando. Agora, posteriormente, tendo esses documentos da mão, facilitará muito a vida desses produtores. Sem sombra de dúvida, você com um documento, você pode entrar num banco e ter o privilégio, né, de estar sacando um dinheiro, estar financiando alguma coisa. É o que eu sempre falo para o nosso pessoal, não adianta você ter um carro zero sem documento, você não pode ir em lugar nenhum. E uma terra sem documento é a mesma forma. Então nós com documento na mão vamos ser os legítimos proprietários, né? Podemos trabalhar com banco, nós somos dono da situação daí.